Your math theory? Duvido nada que pode ter sido alguém que ficou sem comando, tá ligado, do jogo. Safety car na pista. O safety car foi para a pista. Cuidado com a diferença de tempo. Deixe de alta. Como é que eu esqueci que ia relargar? Essa foi nossa última parada, não temos mais. Recebemos uma punição de tempo, ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Ah, se eu não tomo 3 segundos, Pina.